Vem. Passa aí. Vem, Luiz. Cá. Fala, galera! Oba, oba! Aí sim! Galera, eu sou o Pedro Júnior, proprietário do canil Bronx Bull Canyon, beleza? Galera, é o seguinte, depois que eu operei, hoje é meu primeiro dia de passeio com o holandês. É, tô voltando à atividade aí dele. Olha lá, ó. Treinamento pro evento, certo? De corrida, puxa de peso. Hoje você vai capaz de dar uma corridinha aí, de leve. Ó, bichão, olha lá. Parece ter um leão. Galera, então é isso, vamos acompanhar aí. Galera, mas não esquecendo já, desde já, deixar aquele like maroto, ajudar o canal a crescer. Muita gente tá assistindo o canal aí, mas não tá inscrevendo. Porra, não custa nada, vamos lá, ajudar o canal a crescer. Ver o holandês aí, ó, desenvolver. Ver a matilha todinha, ver a Cobel, ver o pessoal tudo, a Cobel, filha do Lil Kobe e os outros aí, valeu? Vamos aí acompanhar esse treino aí do holandês, né? Se preparando pro evento aí, dando um treinamento, valeu? Acompanha aí, rapaziada, aquele abraço, tamo junto. O dia tá bonito, o holandês tá, né? Aí o leãozão. Aí. O monstro. Vamos treinar. Vamos correr, André. Vamos que vamos. Opa. Galera, eu costumo fazer com o holandês aí umas corridas de 100 metros. Uns 4, 5 tiros de 100 metros. O holandês tá novinho ainda. 9 meses, vai ser 10 meses agora, dia 5. Tá perto de fazer 10 meses. Certo? Vamos acompanhar ele aí. A evolução desse dog aí, valeu? Ajudando o canal, se inscrevendo. Tamo junto, rapaziada. Vamos continuar aí na corrida do holandês. Bora, vamos, vamos, vai. Vai, mamãe, chama ele mais. Vai, filho. Fala, mamãe, vai, mamãe. É, tô estreando desse. Faço aqui, vendo? Lá embaixo. Faço uns 4, 5 tiros aí de 100 metros. E aí ele fica super, né, pagar mais músculo, perder um pouco de massa dessa gordura e ficar mais seco. Vou dar um tiro ele voltando a ver. Luiz, vem, Luiz! Vem, nego, vem, nego! Olha o bichão vendo aí, ó. E aí, filhotão? Aí, galera, vem um monstro aí. Então é isso, rapaziada. O leite já deu um toque, hoje tá um pouco quente. Então tá show de bola. Galera, então é isso, galera. Vim aqui dar um treino com o holandês, certo? Preparando pro evento aí. Depois da cirurgia foi o meu primeiro passeio com ele. Treino de manhã cedo com ele aí. Show de bola. Ele tá bem pra cacete. Tá lindo. Então é isso, galera. Fica com Deus, aquele abraço. Vou acabar de terminar de dar um treino com ele aqui e vou tirar umas fotos dele aqui, fica bacana, valeu? Tamo junto. Fica mais ele aí. Vem cá, holandês.
Aí, vem cá, rapaz, vem matar ele, deixa eu machucar. Vem pra cá, você não é boi não. Só tá me esquecendo. Valeu, galera. Fui. Bora lá.